Olá, nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer esse delicioso picolé que fica super cremoso. Você vai precisar de poucos ingredientes simples. E no final do vídeo eu vou te dar uma sugestão para deixar ele ainda mais gostoso, que é banhá-lo no chocolate. Estamos quase chegando à meta de 10 mil inscritos, então eu aproveito para te convidar a se inscrever, porque assim você ajuda a gente e também vai receber todas as receitas novas que a gente posta aqui. Sabe por quê, gente? Toda semana, todo sábado tem uma receita nova e fácil como essa para você. Agora bora para a receita. Puxa a vinheta. E para começar, aqui na panela eu vou acrescentar 450 ml de leite, 60 gramas de leite em pó, também 30 gramas de açúcar. E aqui, gente, é só você misturar só um pouquinho, tá? Só até esses ingredientes se envolverem bem. Logo em seguida, eu tenho aqui 20 gramas de amido de milho e junto eu vou colocar 50 ml de leite. É só você misturar até esse amido se envolver bem no leite, para não acontecer de empelotar e ficar bem fácil, gente, de preparar essa receita. E você vai virar isso aqui junto com todos os ingredientes que já estão na panela. Você já pode ligar o fogo e vai misturar aqui sem parar até chegar no ponto, tá? Não deixa de misturar para não queimar e seu creme também não empelotar, tá bom? E o ponto é esse, gente, ele começa a ferver e ele também fica bem cremoso. Desliga o fogo e agora vamos lá para a próxima etapa. Aqui, gente, é bem simples. E como forminha, eu vou utilizar esses copinhos descartáveis. E não tem segredo, viu? É só você despejar todo o conteúdo aí dentro do copinho. No meu caso, gente, eu não vou encher ele até a boca, tá bom? E esse copinho aqui, ele tem a capacidade máxima de 180 ml. Se você quiser usar um copinho maior ou menor, também pode, tá? O menor vai acabar dando a quantidade maior de picolé, né? E você também pode usar aquelas forminhas próprias para picolé, que também vai ficar bem legal. Agora eu vou levar, gente, pro freezer, para esse líquido aqui ele dar uma firmada, pra gente vir com o palito de picolé, tá bom? Eu aqui, gente, o meu vai ficar mais ou menos 50 a uma horinha, para esse líquido aqui, gente, ele firmar, e você ir lá e colocar os palitinhos dentro de cada copinho, tá bom? O meu aqui vai ficar de um dia pro outro. E na hora de desenformar, também é muito simples. O que você vai fazer? Vai pegar aí uma tesourinha para facilitar. Vai cortar aí, gente, em dois ou três lugares. Ele sai com bastante facilidade. Se você quiser comer ele assim mesmo, já está perfeito, fica super gostoso, tá? Mas aqui eu vou te dar uma dica, que é banhar ele no chocolate. Aqui eu estou usando ao leite e é fracionado também, aquele que você não precisa fazer temperagem. É impressionante como uma receita simples e fácil como essa leva um picolé encorpado como esse. Gente, esse creme com essa casquinha de chocolate fica um arraso de sabor. Débora, vale a pena fazer essa receita? É claro, gente. Fica super saborosa, facinho de fazer e é uma combinação perfeita de receita econômica e deliciosa aí na sua geladeira. Aqui no canal, a gente também tem outras receitas de picolé, super fácil como essa, só que de outros sabores, que está aparecendo aí na sua telinha. É só você clicar em cima do que você quer aprender. Obrigada por ter ficado até aqui comigo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!